E aí nasce uma outra tradição. Quando é que é o nascimento de João Batista? 6 meses antes do Natal. 24 de junho, portanto. E o que é o símbolo de São João Batista para nós? O que nós usamos como símbolo do nascimento dele? A fogueira. A fogueira. Por quê? Zacarias e Santa Isabel viviam na região montanhosa de Engendai. E para avisar José e a comunidade dos familiares que estavam em Nazaré, eles acenderam uma fogueira para avisar que o precursor do Messias tinha nascido. Então a fogueira é o símbolo de que o precursor nasceu. Nasceu aquele que veio preparar os caminhos do Messias. Ou seja, o Messias está chegando. Então, quando nós celebramos São João com a fogueira, nós estamos anunciando o nascimento de Jesus. Tudo cristocêntrico, na verdade, né? Tudo é cristocêntrico. Se a fé não for cristocêntrica, nós perdemos a essência do cristianismo.